Olá, boa tarde. Bem-vindo ao canal Maior Aproveitamento do Solo. Como vocês estão vendo aqui, eu estou fazendo aqui um manejo do tomate. Esse tomateiro ele foi plantado aqui tem 22 dias. Então, aqui é 100% orgânico. Quero apresentar para vocês aqui, ó. Ele foi feito no copo, as mudas. Aqui é o esterco da galinha, a raspa do galinheiro, né? Então eu plantei, fiz adubação de cova. Agora, depois de 15 dias, já fiz uma adubação em cima do solo aqui, ó. Com esterco, certo? Estou apresentando para vocês o desbarte do tomate, né? Então o tomateiro ele é o seguinte, vocês estão vendo aqui que ele dá, ó, nas argilas. A importância do tomate é o cacheamento. Então vocês observam que do cacheamento, que nele ele aqui ele viçou bastante, o cacheamento ele está abrindo aqui ainda, ó. Então o que acontece aqui, ó, abrindo o cacho, ó. Então esses brotos que dá para baixo tem que tirar todos, o desbarte de brotos com as folhas, certo? As folhas do tomateiro ela não pode ficar dentro do plantio do tomate, ela tem que ficar. Você tem que fazer o desbarte, a poda, e tirar para fora. Porque a própria folha do tomate, você sabe que o tomateiro ele tem um sistema muito ácido, certo? E essa acidez da folha, esse cheiro, ele transforma e provoca uma doença, certo? Então, eu vou fazer aqui o amarramento do tomateiro para vocês verem. Então, como vocês estão vendo, é plantio. O tomate ele tem que ser plantado com 1 metro de largura daqui um para o outro, com pode ser até 40 centímetros, 50, certo? 80 centímetros. Como aqui é um espaço de demonstração, é no quintal mesmo na coisa aqui, eu plantei mais próximo, certo? Porque é para o consumo da casa. Mas se você for fazer um plantio de tomate para comercialização, não é favorável, não recomendo que você faça um plantio que nem eu fiz esse plantio aqui, que ele está chegando aqui a cerca de 45 por 45, estourado 50 por 50, que significa meio metro quadrado. Então ele tem que ser 1 metro por mínimo 60 ou 80, certo? Então, desde que você planta a muda, o que você vai fazer? Você vai fincar a estáquia. Aqui, ó, aí você tem que amarrar ela aqui. Então você tem que ver que ela é sistema de tesoura. Então ela é feita aqui as 4 mudas. Então você planta, ajunta os 4 pés. Ele é feito em triângulo, sistema de triângulo, 3 pés. Aí você usa sempre assim. E aí você vai amarrando de acordo com o crescimento do tomate, certo? O tomate vai crescendo, aí você vai amarrando ele, que é para evitar dele cair. Ele, quando ele carrega, certo? Ele pesa, né? Então aqui, ó, você chega aqui, ó, amarra ele assim de 10 em 10 dias, 8 dias, de acordo com a tua irrigação, de acordo com o teu solo, certo? A tua adubação. Então é de acordo com o crescimento da planta, certo? Com esse manejo. Tem outra coisa importante aqui, dentro do plantio do tomate, é a pulverização, né? Então, quando você faz um plantio orgânico, o que acontece? Você vai ter que pulverizar o tomate, certo? A praga, que ele dá umas lagatinhas, e a lagata, ela entra sobre os tomates, certo? Aí o que você faz? Você vai pegar, fazer difusão, né? Você faz difusão com fumo, certo? Você faz difusão com folhas de mamona. Aí você coloca um pouco de detergente, e um sol, alguma coisa assim, certo? Esse
é um combate, é um defensivo natural que você usa. Não vai fazer mal à tua saúde, não vai fazer mal à natureza. E nem faz mal à planta. E as pragas, ela não consegue se adaptar bem. Certo? Um outro problema que eu quero apresentar para vocês, que o tomate, ele tem diversas qualidades. Eu estou trabalhando aqui com tomate, que ele esgalha muito, ele brota muito, certo? Então, tem uma espécie de tomate muito melhor produtivo, que você, quando ele está nesse tamanho aqui, ó, na quarta argila, ele já vem com cacheamento, certo? Então, todos os brotos vai ser tirado para baixo, ele vai dar sempre só um pé aqui. Você observa que essa marca de tomate aqui, ele tem bastante brotação, ó, argilas, tá entendendo? E em cima, antes dele abrir o cacheamento, ele abriu o pé. Aqui que eu amarrei, ó, dois pés, tá entendendo? Aí tá os dois pés com cacho, então são os primeiros cachos. Então aqui não é um broto, é dois pés que se abriu, então são marcas de tomate, certo? Então tem o Santa Rosa, tem o Santa Clara, tem um híbrido, tem vários tomateiros. Então o Santa Clara é um tomate muito bom, certo? Para você trabalhar, ele se esgalha ao menos, ele abre as argilas, as floração mais rápido. Então é assim, esse é o sistema do tomateiro, certo? Sem falar em outras plantas que também não pode ter muito acesso junto dele, como o pepino, que é muito trepador e traz também muita doença, né? E pragas, né? Porque tem umas pragazinhas que é uma demais, a lagatinha, certo? Então está aqui hoje apresentando para vocês o tomate. Então 100% orgânico, certo? Aqui vocês vão ver os frutos que ele vai dar. Então você está vendo que a terra está bastante rica, ó. Então a terra, quando ela é bastante rica pelos compostos, o mato que vem é bredo, esses matos assim, então não é mato muito que incomoda a planta, é um mato fresco, certo? Que mantém sempre solo fresco. E é isso aí, é o passo a passo da agricultura familiar, é esse, certo? É você plantar o pezinho do tomate no seu quintal, né? Aí você já pega o esterco da galinha, do teu próprio galinheiro, que você cria a galinha, né? E aí já faz, né? Então, também não pode pegar o esterco verde diretamente, raspar o galinheiro e botar, porque ele é muito forte, ele dá uma fermentação, certo? E queima, mata a planta, ele queima as raízes da planta, certo? Aí você tem que, mesmo não fazendo composto, mas você tem que deixar ele uns dias espalhado sobre o solo, joga uma água em cima dele, aí depois de 4 a 5 dias você pode ir colocando ao redor dos pés da planta. Se você botar diretamente, ele dá uma fermentação e mata o pé da planta. Qualquer planta, não é só o tomate não. Qualquer planta. Então vocês estão vendo que o meu tomateiro, ele está botando grande, né? Isso aqui é pela marca do tomate, certo? Seria uma marca de tomate que poderia também já estar botando mais próximo do solo, com 22 centímetros, 30 centímetros. Esse daqui já está acima de 40 centímetros, certo? De altura, certo? Tem também aqui, ó, cria uns bichinhos de estimação, minha menina, e a gente aproveita também e usa os esterco dele, né, do preiar, né? Eles estão presos ali,
Às vezes também eu raspo, coloco. Então, vocês estão vendo que eu estou jogando aqui fora as folhas do tomate que não pode ficar aqui dentro. Eu tenho que tirar para fora, certo? Essas folhas de tomate. Pode jogar para as galinhas comer e pode também colocar em outro setor. Porque ele ficar aqui, ela vai... Com 3 dias, ela está transmitindo, certo? Um sistema de feromônio que ela se transforma uma doença para a própria planta. Tá aqui, ó. Essa aqui é uma planta, certo? Essa aqui é um pé de fumo. Então, você coloca aqui, você pega 3 folhas dessas, você pode pilar ela verde assim, bate bastante. Aí faz um tipo de fusão em 1 litro de água. Deixa a partir de 5 dias abafado dentro de um vaso PET. Agita bastante e você pode pulverizar as plantas. Tem isso aqui, que ele combate qualquer tipo de insetos, né? Pragas, o fumo, ele combate. E principalmente nesse sistema, que ele aqui está orgânico, ele está sozinho aqui, não foi usado química nenhuma. É um pé que sempre nasce aqui, de vez em quando a semente cai, certo? E é uma planta também que apresenta para vocês que na nossa região, se você for plantar ele, ele também dá um bom resultado, certo? Porque ele está com uma folha grande, bastante grande, larga, certo? Então... Você dá para ver que se fosse fazer investimento em plantio de fumos também em nossa região, ele daria muito bom, porque você mecanizando o solo, né? Depois de você arar um solo, fazer a calagem e plantar ele, ele vai dar mais 40% acima desse tamanho que ele está aqui, certo? Ele vai crescer bastante, porque ele aqui nasceu na terra dura aqui, coisa, alguma matéria orgânica que deu aí, e ele está nesse ponto aqui, certo? Não acostumando cultivar ele aqui na região, mas é uma coisa que eu demonstro que também se valia a pena as pessoas pensar em plantar ele também, certo? É uma fonte de renda a mais que consegue na agricultura familiar. Então aqui, ó, como eu falo para vocês, você pode pegar ele, picar todinho, colocar na água, deixar 5 dias, como você também pega ele, picar e bater, machucar bastante, né? Ele vai transformar todo em líquido aqui e você coloca no vaso, depois você vai pulverizando a plantinha. Então vocês estão vendo que tá, as plantas estão bonitas, né? Então o tomateiro ele não tem nenhuma praga, certo? Vocês estão vendo as folhas todas perfeitas, até as folhas mesmo, as primeiras folhas negativas que eu tirei, porque são as primeiras que é mais chegada à doença, tá todas positivas, certo? Então é assim, é o orgânico, é muito bom, é importante, certo? É esse que é o manejo, tá ok, gente? Não, essa daqui é outra espécie. Então, vocês estão vendo aqui que aqui já é uma outra espécie de tomate, certo? É, esse tomate aqui, ele já é mais... Ele tem um sistema... O espaço dele de cacheamento já é bastante mais longe, certo? É um tomateiro redondo também, certo? Então dá uma fruta boa, toda limpa, certo? A importância muito do orgânico é essa. É uma qualidade muito boa. E você está usando um tempero que não foi... danificado nada sobre a natureza, certo? Então, quando o seu tomateiro, então aqui vocês estão vendo que foi 2 pés, certo? Mas ele terminou desabrando aqui um. Eu deixei para apresentar vocês aqui no vídeo para poder amarrar. Então, isso aqui não pode acontecer. O pé do tomateiro, ele tem que ser, você tem um plantio de tomate, tem que ser no mínimo de 8 em 8 dias, tardar 15 dias para você estar amarrando, certo? Não pode demorar muito que acontece isso. Então, ele chega aqui em cima, certo? Quando ele chega aqui, ele já está esfraquecendo o carbeamento. A gente acostuma também botar mais alto.
Mas essa é a posição do tomateiro, até 2 metros, 2,20, né? O tomate ele não cresce muito, então tudo do tomate que ele vai dar é durante esse crescimento aí até a ponta da estaca, né? Eu tenho um outro invasor aqui também que eu vou apresentar para vocês, uma outra qualidade de tomate. Né? Então aqui eu tenho também um tomate cereja, né? Esse é um tomate sem importância, né? Esse tomate daqui, porque ele dá de qualquer jeito. Esse tomate aqui ele nasceu aí, então ele acostuma dar muito maior, né? Ele dá muito maior do que esses, certo? Mas é um tomate muito sem importância. É usado sim para o tempero, certo? Ele é muito bom no molho, no peixe, tipo moqueca, tipo o tempero, ele tem bastante semente, né? Então, é um tomate bastante branco, vocês estão vendo a qualidade dele. Não é tomate que se cultiva muito, não. A gente não cultiva ele. Ele nasce, no relento e ele produz. Certo? Então, gente, mais um vídeo aí que eu apresento para vocês hoje, a demonstração do plantio do meu tomate. Certo? Quero agradecer muito a vocês, inscritos, vocês seguidores, vocês visualizadores de meus vídeos, certo? Eu peço também que vocês compartilhem mais com meus vídeos, para que as pessoas também venham a ter conhecimento. Se inscreva sempre no meu canal, certo? Deixa comentário, certo? Que a gente está aqui sempre passando a realidade, o dia a dia da agricultura familiar, certo? Esse canal eu coloquei apresentando a agricultura familiar, certo? O maior aproveitamento do solo é voltado a isso aí. Eu quero agradecer a todos vocês, que Deus dê uma boa tarde a vocês e muito obrigado. Tá ok, gente?